Salve pessoal, é Binho Aguiar aqui, esse foi mais um vídeo de transcrição que eu trouxe aqui pro canal. Se você curtiu esse vídeo e quer aprender a tocar esse arranjo, eu tô deixando aqui na descrição do vídeo um link onde você consegue baixar gratuitamente essa tablatura em PDF. Em troca, e visto que para fazer uma transcrição é um processo demorado, a gente tem que ouvir a música, depois aprender nota por nota, escrever todas essas notas, editar o vídeo para depois postar aqui no YouTube. Então, em troca, eu peço que, se puder, curta esse vídeo, inscreva-se no canal e deixe aqui nos comentários dicas de como eu posso melhorar aqui o conteúdo ou sugestões de próximas músicas ou transcrições que vocês querem ver aqui também, beleza? Também ativa aí o sininho para ficar por dentro das próximas transcrições que for saindo e ajuda a fortalecer esse canal, compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que vocês conseguirem. Afinal de contas, se você curtiu esse conteúdo, outras pessoas também podem curtir, beleza? Então é isso, um grande abraço, valeu!